E galera, estou aqui no vídeo do Samuel para divulgar nossa página recém-criada no Facebook. O link vai estar aí na descrição e assim que acabar o vídeo, espero todos vocês lá. Então se você acha que já viu zoeira, dá uma passadinha lá que a página tá, ó. Tá uma porra. Fala galera, tranquilo, trazendo para vocês mais um vídeo aqui. E seguinte galera, estamos de volta com o mostrado de PS2. E vamos lá, né, hoje vamos dar continuidade a mais um episódio aqui da série, mano. E o que, que vai acontecer, mano? Hoje vamos jogar a UEFA Champions League, mano. Tem um jogo contra o Málaga também, Barcelona, Leverkusen e o Rayo Vallecano, beleza? Hoje vai ser complicado, mano. Vai ser ossada de leão, mano. Isso aí. Vamos lá, hoje temos dois grandes jogos, né? Importantes. Três, na verdade. Leverkusen também tá contando, velho. Porque a gente precisa vencer esses jogos aí pra se classificar a UEFA Champions League. E o Barcelona vai ser um confronto direto pela tabela, né? Não vai passar ele se a gente ganhar, mas a colar ali com um ponto de diferença. Bom, antes que eu me esqueça, mano, deixa eu mandar os salvos aqui do vídeo anterior que a galera pediu, né? O último vídeo do Monstro Relato. Vamos lá, então. Eu queria mandar um salve aí pro José Antônio Amorim, mano. Salve. Também salve pro Play Games RJ, tamo junto. Salve pro Mets Gamer também, tamo junto, mano. Salve pro Dudu Silva. E só. E também queria divulgar o canal do Kawan BR. Não, Kawan Games, na verdade, né? Ele pediu mais um tempão pra divulgar o canal dele. Então, galera, não se esqueça de entrar aí no canal dele aí. Quando acabar o vídeo, sei lá, se inscreve. Ou se inscreve já agora de uma vez. E assiste o vídeo dele lá, que é muito da hora. Também grava de PES de PS2. E se vocês gostarem lá, se inscreve. Beleza? Vamos lá pro vídeo então, mano. Mano, acho que eu tô com dúvida aqui que tinha mais gente que pediu salve, tá ligado? Mas não tô conseguindo achar ninguém aqui, cara. Ah tá, o Jadson Ediel, que ele tinha pedido aí pra mandar salve pra ele, que a mãe dele gostou, né? Então salve pro Jadson Ediel e manda um abraço pra tua mãe aí, mano. Beleza? Tamo junto, vamos lá então. Começar aqui nosso episódio de hoje. A tela tá meio clara, né? Tá estranho. Mas vamos lá. Isso acho que é impressão minha, velho. Jogo contra a Juve, mano. Sou o capitão. A gente precisa ganhar esse jogo, cara. Não pode empatar nem perder. A gente precisa realmente ganhar pra gente se manter vivo na Champions aí. Eu não sei como é que tá a tabela, mas de jeito que a Champions League tá, mano, tá complicado o bagulho. Galera, não se esqueça aí. Tô ligado, tem muita gente que assiste o vídeo e não participa lá do grupo, lá do Facebook, né, mano. Participa lá, que lá tá muito interessante, mano. Você pode postar o que quiser lá também. Relacionado ao canal, a dúvida do PES, de FIFA, tanto faz. É, pode divulgar seu canal também, não tem problema, cara. É um grupo aberto pra geral, pra nossos, pra os inscritos do canal aí. Então, não se esqueça de entrar no grupo lá. O primeiro link da descrição aí. O segundo, se não me engano, né? O primeiro agora é o na página lá do Wellington, mano. Então, acho que é o segundo link na descrição, velho. Beleza? Não se esqueça de entrar lá, galera. É muito importante a participação de vocês lá. Às vezes eu preciso perguntar uma coisa pra vocês relacionada ao canal. E vocês precisam responder, né? Porque vocês que vão assistir conteúdo, não eu. Boa! Uma, já abriu, começou a abrir um placar bem já, hein? Aí sim, mano. E aí o Junior Buffon, o Dark Mob, o Buffon já tá aposentado, provavelmente. E tá lá. A zero, começou bem o jogo já, hein, velho. Começou muito bem, cara. Tava falando com vocês que tá mó de traidão. Ó, o bicho tá no outro canto também, mas aqui foi o meu instinto, né, velho? E tá lá. A zero em cima da Juve já. Um típico jogo do Atlético aqui que já. Esse cara quer resolver o jogo rápido, né, velho? Ó. Boa. Contra-ataque em força. Recebe na zona pro Ah, deu nervoso de novo, cara. Odeio isso. Também tem pegado bastante esse negócio dele nervoso, cara. Falar pra vocês que tá ossada, mano. Samuel, a defesa foi apanhada em contrapé. Boa. Chuta, mano. Toma. Mais um, velho. Hoje não tô brincadeira não, hein. Tô aqui pra ganhar, filho. Tô aqui pra classificar o Atlético pra estava de final da Champions, mano. Isso aí. Velho. Ligueira, hein. Olha só, achei que eu fiquei com medo do zagueiro pegar ali. Aquela bola aqui, ó. Pogbona.
Ali só acho que ele foi pra aquele outro lado ali. E joguei no contrapé dele, né, velho? Na velocidade, quer vir me pegar. E tá lá, aos 24 minutos, 2-0. Fora de casa contra a Juve. O bicho tá pegando aqui, velho. Tá doido, mano. Aqui é pra resolver o jogo mesmo. Boa, boa. Acho que a intenção dele foi chutar pra o goleiro espalmar, né, mano? Que é dali, tinha ângulo nenhum pra fazer gol. É impossível fazer gol dali, só no FIFA que dá. Dá pra jogar contra o pé do goleiro. Mas aqui no pé, é semi impossível fazer isso. Olha o Ibra, mano. Que passe pro Ibra, velho. Chuta, chuta. Boa! Sabia que ia fazer isso. Descobri pra ele chutar e tá lá. Gol, Ibra. Isso aí, mano. Olha a bola batendo na trave, vocês escutaram? Primeiro que chutou a bola, a bola batendo na trave. Boa, sabia que isso ia acontecer, mano. Não sabia que spawnou pra mim certinho, né? Mas tava no lugar certo. Boa, tá lá. 3-0 já no primeiro tempo. Quase definindo o jogo, talvez, né? O Juventus é imprevisível, sei lá. Chegamos com tudo, cara. Chegamos com tudo. Ele tá jogando pra classificar mesmo. Uma primeira parte de grande categoria. Isso aí, time. Uma equipa com qualidade técnica e concentração tática. Isso aí, mano. É o retomar das hostilidades. Vamos lá, segundo tempo. Samuel. Vai dar boa, hein? Ah, impedido. É um bom passe. Caraca, milimétrico ali. Vai marcar. Chega alguém. Quase que o Ibra chega. Eu queria que o Ibra fizesse um gol, mano, pra ele não sair, tá ligado? Porque o Ibra sempre sai do jogo, justamente. Sendo que ele sempre joga bem, mas, tipo, as coisas que ele faz é como se não contasse. Que ele, tem jogada de gol que ele participa, só que não conta como assistência, né? Porque já bateu no adversário e tal. Ou tem jogadas aí que, sei lá, ele sempre ajuda, mas ele sai do jogo, tá ligado? São estatísticas que não contam. Eu queria que ele fizesse uma assistência ou um gol, sei lá, pra ele não sair. Ele joga muito bem, velho. Melhor que o Diego Costa. Olha lá. Que isso, velho. Chuta. Ah, mano, não acredito que eu atrapalhei. Pra mim um passe era pra mim, tá ligado? Então vai, Ibra. Ah, e o Ibra sempre sai do jogo, mano. Sacanagem isso, hein? Vamos lá. 35 minutos já. Perto do final ali do jogo. Não busquei jogar individual nessa coisa aqui, que é desnecessário. Prefiro que o time todo jogue. Busco mais jogar individual mesmo pra decidir o jogo, mas quando tá... O jogo tá completamente decidido, a Juventus tá completamente neutralizado, não consegue fazer nada. Dominamos o jogo aqui na casa deles, cara. Jogamos como se estivesse jogando em casa, velho. Destruímos o Juventus, simplesmente. Olha só, Jovinco. Primeiro ataque dos caras aí. Mesmo sem conseguir finalizar. Aí, ó. É chutão. E acaba. Isso aí. Boa, mano. Destruímos a Juventus aqui em Turim. Grande parceiro do Atlético Madrid, mano. Já fazia um tempo que não vi o Atlético Madrid jogar assim. Tão bem. E vamos lá. Vamos marcar a tabela aí pra ver se a gente tem chance de classificar na próxima rodada já. Beleza, jogo contra o Málaga, estou com a setinha azul, né? Pra piorar. Mas vamos lá. Vamos marcar a tabela aqui da UEFA Champions League, fase de grupos. E vamos ver como posição que a gente tá, né? Bom, estamos em segundo aí. A gente precisa ganhar do Bayer Leverkusen pra gente pegar a liderança. E todo mundo tem chance de classificação ainda, né? Ninguém tá eliminado, ninguém tá classificado ainda. Porém, faltam duas rodadas. Se a gente ganhar a próxima, com certeza a gente vai estar classificado já. Deixa eu passar o Bayer Leverkusen. Não. Nada disso. Vai resolver tudo na última rodada mesmo. A não ser que a Juventus e o Bayer Leverkusen e o Juventus e Toulouse empatem ou ganhem. Aí sim a gente tá classificado. Mas não vai estar definido em qual posição que a gente vai ficar. Beleza, vamos lá então. Jogo contra o Málaga fora de casa.
Vamos ver se é difícil de ganhar deles aqui também, fora de casa. O Barcelona sofre pra jogar lá, mano. Na vida real, né? Mas vamos lá. Não sei porque eu salvei aqui, mas de boa. Isso pode me prejudicar. Vamos ver. Espero que dê boa, mano. Sou capitão de novo. E bem escalado também. E vamos, filho. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue produzir aqui, velho. Porque... já tinha azul. Complicado, mano, de jogar. Lucas Piekzek. Meta bola para o Miolo. E pro Ibra! Quase, mano. Quase mesmo. O cruzamento foi interessante, hein, velho. Vou cruzar pro Ibra porque eu tenho certeza que ele vai cabecear, mano. Às vezes sim, né? Pelo menos o cruzamento vai da hora. Tá ninguém na frente, não? Pimba, então. Ah, o goleiro pegou, velho. O cara não vieram marcar? Quase tomou, filho. Vamos lá, foi então. Vai, Ibra. Nossa, cruzei tudo cagado, velho. Boa! Hã? Ah! Pensou devagar demais. Mas tá bom. Ah, não sabia que tem nego na frente. Mas tá bom que você recuperar. Vai, Ibra! Aê, mano! Boa! Tem que salvar um gol, mano. Aí sim. E tá lá. 1-0, gol nosso. Gol do Ibra, mano. Finalmente. Eu consegui recuperar ele, né? Claro, eu tava correndo ali. Eu não tinha visto ninguém no mapa. Por isso que eu não adiantei a bola. Sei lá, ainda bem que consegui dar uma assistência, pelo menos, pro Ibra. Pra gente continuar aí com os 3 pontos, velho. Tentar colar no Barça. E tá aí. 1-0. Vai, demorei muito pra chutar, velho. Caraca, velho, dei mole. Ah, mano, que droga, hein. Escanteio. Nossa, o Ibrahimovic saiu ainda, cara. Será que ele sai por causa de... fadiga? Só pode, né. Mas eu não saio? Ah, cara, subiu logo pros caras. Certinho. Só que eu vou sair agora. Ah, mano, como assim, velho? Esse maluco é chatinho demais, hein? Podia ter resolvido o jogo como tá, quando tinha como ali, hein, cara. Só que eu vou sair agora. Ah, não, sair não. Vou tentar resolver o jogo então, filho. Samuel. Que isso, velho? Ah, pra que fazer isso, mano? Aí, agora eu vou sair. Engraçado, hein? Ué, não saiu, mano. Doideira. Teve muitas vezes a bola em locais perigosos, mas a verdade é que nunca teve grande imaginação com ela nos pés. Vai daqui mesmo. Vai, vai. Pô, sobrou pro cara. Boa. Ah, achei que tinha ido, mano. Ó, sobrou certinho pro cara ali, velho. Ó, sério, hein? Vamos lá, alguém. Ah, mano. Ah, perde a bola aí não, velho. O atacante pensava que já ia a caminho do golo. Boa, boa. Recua, isso. Nossa, o cara tava sempre em mim. Que isso? Eu nem pedi a bola, o cara fez isso. Apito final do árbitro. Ó, deu mole, hein, pô. Deve ter segurado um pouco quando eu tava passando ali. Tá bom. Pô, defesa vacilou. Nunca faz tempo já que não toma gol. Vai tomar o gol agora, mano. Tava temendo isso já. Fiz o que pude, né? Mas não deu. Essa tia azul também é complicado demais. Mas assim, foi o melhor jogador ainda. Beleza, remate de cabeça 98. Mais uma evolução aí. Vamos lá agora. Agora jogo contra o Barcelona, mano. Confronto direto com os caras. Creio que eles se afastaram muito mais do que estava, né? Aí, 44 pontos, mas os caras estão com 6 pontos de diferença agora de nós. Complicou demais. Mas se a gente ganhar isso aqui, vai ficar um tanto complicado assim não, né, velho?
Tem que agradecer que esse aqui é o primeiro turno ainda. E dá tempo de a gente fazer milagres ainda contra ele mesmo, no caso, né? No segundo turno, velho. Então vamos lá. Agora eu tô sendo capitão direto, né? Engraçado. Engraçado estranho, mas vamos lá. Eu não sei se o Cervantes tá jogando, se é por causa disso também. Ele tá jogando. Doideira, então. Vamos lá. Batalha entre líderes, mano. A gente não pode perder de jeito nenhum, velho. Vamos lá. Não! Boa defesa! Isso aí, mano. Calma. Calma, velho. Isso, Ring. Boa. Samuel, atingimos os 15 minutos do jogo. Caraca, mano. Assim. O quê? Iniesta. Aí embaixo, lá embaixo. Isso, mano. Perfeito. Ah, por que tu fez isso, mano? Chuta. Ah! Boa, Léo. Boa, boa. Eu gostei, mano. Não! Boa, Courtois! Aqui tem goleiro, mano. Calma, gente. Calma. Vocês estão rifando muito, velho. Vocês estão rifando demais, cara. Calma, gente. Não esquece que a gente precisa da vitória. Não! Pô, velho. Eu fui na bola, Ring. Não consegui pegar, mano. Eles estão me gol de zagueiro? Na moral, tô tomando uma bronca agora, mano. Eu tenho direito de dar bronca, eu sou capitão, mano. O Biquê, calma, velho. Segunda vez já chega assim, velho. Ah, mano, sai da frente, bando de maluco. Calma. Nossa, Alex Sanches. Até o Alex Sanches tá vindo, velho. Pimba, cara. Não, mano. Que isso, tá belendo de cara, mano. Gol Barcelona de verdade. Ah, acho que não acabar agora. Tinha o Ibra lá em cima, lá. Ibra não, o centroavante de hoje, cara. Léo. Está a ser muito comedido. Arrisca. Não, como assim, ô? Tá arriscando tudo, velho. Vem com essa não, técnico. Tá com medida aí a defesa aí, tá rifando direto. Um jogo sem jogada pela faixa lateral. Vai Courtois. Boa. Nossa, acho que ele ia tomar esse gol. Sei lá, nunca se sabe. Mano, eu tô muito marcado, velho. Vocês não estão ligados, mas tô marcado. Bom saque, boa, goleiro. Está dentro da área. Não! Caraca, mano, que jogada foi essa dos caras? Pô, fiquei bolado agora, mano. Olha isso. Não, se fosse gol, é respeitar. Não tinha nem ter como pegar o Courtois, velho. Fui, tipo, muito no contrapé, mano. Tanto o Courtois quanto na defesa também. Que... Finalmente a bola chegou em mim, velho. Ah, não virei não, velho. Não virei. Pô. Não! Boa, Courtois. Provavelmente se a gente empatar vai ser o melhor jogador de hoje. Courtois. O jogo estende-se agora mais para diante. Está na área de penalti. Que mesmo! Que isso, hein, mano? Que jogo, velho. Que jogo. Nem eu tava esperando esse gol aí, velho, acontecesse. Caraca, hein? Aí, na moral. Que bola de água fria no Barcelona agora, hein, velho? Que balde de água fria no Barcelona agora, velho. Aí, na moral. Que jogo, os caras dominando o tempo inteiro. A gente consegue marcar no final. Mas a gente consegue ganhar, né, velho? A defesa tem de marcar este jogador aqui. Boa, mais um, mano. Sempre até R2. Caraca, mano.
deixa a torcida do Barcelona quietinha, tava cantando o tempo todo aí. Mais um gol, mano, incrível, velho, incrível. Caraca. Acho que ele ia pegar, mas não sei o que aconteceu. Será que pegou curva? Nada, foi retinho, cara. Golaço, e tá lá. 2-0, quero ouvir elogio do técnico, hein. Eu quero ouvir elogio do técnico, mano. Tá falando que eu tava com medo aí, não tava arriscando nada. Como é que é, hã? Ah, bom. Achei que eu tava com medo, técnico, foi mal. Toma aí, ó. Ah, e mole. Toma aí, mano, decisivão eu, hein. E tá lá. 2-0 fora de casa contra o Barcelona. Graças ao Courtois também, né, velho? Graças ao Courtois. Jogou muito bem também, velho. Ué, como assim, técnico? Não dá pra entender ele, não. Tá aí, tirei 6,5. Tanto eu como o Courtois também, tiramos 6,5, velho. Muito bom. Mesmo que eu não fui convocado, estou bastante cansado, cara, mas a gente precisa ganhar esse jogo, velho. Pelo amor de Deus, galera, ganha esse jogo, velho. Ganha esse jogo. Contra o Bayer Leverkusen. Por favor, cara. Ganha. Tomara, velho. Ah, gente, mas você pede pro Bayer Leverkusen, cara. Então tá na situação aqui. Agora a gente fica dependendo dos outros pra passar isso. Caraca, a nossa situação, cara. A nossa sorte é que a gente tem um saldo de gol bom, velho. A gente, se a gente ganhar do próximo jogo do Toulouse e Juventus ganhar, mesmo assim a gente tá classificado, né? A gente tem que meter uns 3-0 pra garantir também, velho. Ah, que vídeo vai ser hoje, hein, velho? Será que vai ser hoje já a partida? É hoje, mano, é hoje. Até hoje, galera, vocês vão ver aí se a gente vai estar classificado ou não pra UEFA Champions League. Pra UEFA Champions League na próxima fase aí. Mas por enquanto eu vou focar aqui na Liga também. Jogo contra o Rayo Vallecano, velho. Isso não é sacanagem, né, galera? A gente se eliminar de novo por causa de mole da, de resultado simulado aí, velho. Não. Aí não dá não, velho. Eu não vou confiar mais no resultado simulado, que o Atlético de Madrid não dá. Se tiver algum jogo que não for escalado, eu vou assistir, velho. Porque não. Não dá pra confiar no resultado simulado, sempre vão roubar. A gente sempre vai perder pro. Pô, Bayer Leverkusen ainda, cara. Nem liga eles têm, tá ligado? Tô botando a Juventus no bolso também. Era uma oportunidade ótima pra gente ganhar esse jogo e aproveitar que a Juventus tinha. Ganhado, mas sei lá, mano. A gente podia estar se afastando aí dos caras. A gente tá no lugar do Bayer Leverkusen, não o próprio Bayer, né? Vamos lá, tudo enrolado pra falar. Que isso, mano? Boa cultura. É pra impedir isso aí, hein, velho. Não, olha aí, galera. Deixa eu ver. Não. Aquela em cima tá dando condição. Ó. Vai retinho agora, ó. O Felipe Luiz, na hora, hein, velho. Se eu tivesse barrado com o cara, tá impedido aí. Mas só acho que também não foi gol. Não, velho. Que isso, gente? O cara tá vacilando demais, cara. É só perder um jogo que a gente começa a ficar doido já, mano. Tomar banho, hein? Tá lagute, cara. O do Bueno. 1-0. Mesmo tomar. Os caras falam as empatas, velho. Vai. O de empate não comemora não, filho. A gente precisa ganhar. Ah, mano, tem que ter direita, mas... Direita dali nem dá, né, velho? Toma! Pô! Vou segurar o caramba, rapaz. Só tinha vermelho aqui. Difícil, hein, mano? Raio Vallecano em casa ainda. Vou matar o caramba. Olha lá. Dois a um, virada.
Nossa, que curva ainda. Depois de ter entrado, ela deu uma curva do caramba. Ó, me escalara com o meio ofensivo aqui. Não! Isso, mano. Dá uma raiva quando era pros caras rifar, eles não rifam, mano. Nossa, dá um chutão, mano. Tá vendo que tá sofrendo a pressão na defesa. Os caras vão tocar, mano. Rasteirinha entre dois atacantes ainda. Mais escanteio agora, velho. A gente consegue fazer aí. Ué, Ibra, não foi na bola. Ah, velho. Chuta! Boa, boa, boa. Porta é vitória, mano. 2-1, consegui decidir o jogo aí. Jogo difícil demais, cara. Trancado. Marcação. Como, velho? Igual no vídeo anterior. Está aí. Porta é vitória. O Barcelona vai jogar com seu respectivo rival. Catalão também. Contra o espanhol. Fora de casa. Espero que eles percam. E agora, né? O grande jogo, velho. Contra o Toulouse. Espero que eles... Mano, não apelem igual pelar igual com o Raio Valencano aqui, né, velho? Defesa pelona demais. A gente precisa decidir aquele jogo, mano. A gente precisa jogar... Baixar aquele Samuel contra a Juventus, tá ligado? E jogar pra caramba, mano. Vamos lá então, velho. Boa! Minha setinha preferida, cara. É hoje. Eu tô sentindo que é hoje o dia, mano. Barcelona ganhou do espanhol, cara. Que merda, hein, velho. Tá, vamos lá. Cara, dependendo dos outros, é muito ruim por causa disso, cara. Muito ruim mesmo. Vamos lá. Sou o capitão de novo. E agora, mano? A gente precisa ganhar de goleada esse jogo aí contra o Toulouse. Pra gente ficar tranquilo, cara. Eu lembro que no primeiro jogo contra eles, a gente vai meter uma goleada aí, tipo, uma goleada. Acho que foi, não sei se foi... 4, acho que foi 4 gols. Se não me engano, foi isso. Vamos ver. Mas agora é o jogo da decisão, mano, se a gente vai se classificar ou não. Pra gente se classificar, a gente precisa aplicar uma goleada aqui. Pelo menos pra garantir que a Juventus não vai ultrapassar a gente, né? Que eles estão com o mesmo número de pontos. Mas outra coisa, né? Se o Atlético... O Bayer Leverkusen tá apelando no resultado simulado, é bem provável que eles ganhem do... a Juventus, cara. Então... vamos ver, vamos ver. Não torcer pra não dar merda, só isso. Realmente um estádio imponente, um ambiente extraordinário, ninguém fica indiferente. Vamos lá, velho. Isso aí, mano. Sempre o Ibra no ataque pra gente ficar fazendo uma duplinha bem da hora aí, tomar garantir. Que pelo menos no ataque a gente vai se dar bem. Pelo menos no ataque a gente já tá garantido. Vamos lá, velho. Se possível... Nossa, a formação dele, velho. Se possível já roubar a bola aqui e já... Ah, os caras tá jogando com 3 zagueiros, mano. E 2 lateral ainda. Vai complicar demais. Então vamos lá. Passe feito com segurança. Certeza que os caras vão ficar jogando de serinha. Pra gente não criar jogo, né? Mas... a gente precisa focar no nosso estilo de jogo agora. Vamos lá. Aqui mesmo, hein? Ah, cara! Merda. Ah, tem muita gente ali, velho. Não vai dar pra cabecear. A bola cruza a baliza. Samuel. Ah, cara, não contava com essa travada dos caras. Vai alguém, mano.
Ah, velho, não. Isso, Zuma. Boa, Zuma, de novo. Ele é zagueiro. Ah, Felipe Luiz. Tava sozinho ali, cara. Ah, que se essa bola faz. Certeza que era gol. É gol. Ah, esse maluco aí surgiu do nada, mano. Tinha dois marcando eu ali. É, continuou passando. Acho que ia continuar passando. Eu recuperei. Nossa. Calma, calma, Felipe. Calma, Felipe. Eu só acho que deu certo. Boa. Que drible, mano. Ah, tinha que fazer, velho. Olha o drible que eu fiz ali, mano. Caraca. Não, velho. Não, que isso. Que drible, mano. Olha só. Como que eu errei, velho? Olha isso. Ah, gente. Caraca, mano. Aquele gol já acabou por ter entrado, mano. Não é possível. Tem espaço para cruzar. E sai remate. Ah, velho, não tinha como tocar, velho. Os caras estão tudo marcado. O goleiro pegou ainda, mano. Olha o contra-ataque. Boa, filho. Recua, recua. Recua, velho. Nossa, quase faz merda. Se socou. Chegamos aos 60 minutos de jogo. Faz. Ah, cara, esse carrinho de merda, mano. Pô, a gente não vai conseguir, velho. Tô vendo já. Cara, tá fazendo de tudo, mano. Pô, botaram até 3 zagueiros ali pra... 5 defensores e 3 zagueiros pra... Pra dar merda. Fora o volante ainda, mano. Ah, juiz da vantagem, mano. Espera. Faz. Boa, mano. Nossa, essa máquina é muito suja. O estilo de marcação deles, cara. Um cara vem correndo por trás devagarzinho e outro fica em cima. Aí espera eu voltar pra... Ou fazer qualquer tipo de ídolo. E o cara que tá atrás ganha vantagem, né, velho. Vamos ver, vamos ver. Tem que fazer mais, cara. Tem que fazer mais pra garantir. A gente não vai sair daqui perdedor e... Caso o Juventus ganhe lá... Ah, não. Merda, cara. Ah, o Ibra saiu. Por quê, velho? Botou o Adriano que não botou o Léo, pelo menos. Isso, velho. Isso. Melhor ainda. Adriano. Nossa. Eu fiz isso também. Não, gente. Relaxa, relaxa. Caraca, não. Vamos pelar, velho. Isso, rifa. Agora precisa rifar, velho. Rifou certinho. Boa! Entraram à vontade pela faixa lateral. Ah! Tá bom. Olha o Garcia, cara. Samuel. Como assim, velho? Calma, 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 velho. Não, cara. Não precisava fazer isso, não. Precisa de gol agora, cara. Olha isso. Ah, não, não, não. Para. Isso. Isso! Classificado, caramba. Nossa, eu tomei susto aqui, velho. Nossa, emoção até o fim. Isso é emoção. Isso é Atlético de Madrid, velho. Termina assim a nossa transmissão em direto do jogo desta noite. Só me resta agradecer ao nosso comentador, Luís Freitas Lobo. Mano do céu, que jogo foi esse, hein, cara? Classificados, e agora? Qual foi o melhor jogador? 7 gols já na fase de grupos. Vamos ver quem se classificou agora. Se foi Juventus ou Bayer Leverkusen, velho.
Toulouse, claro, respectivamente eliminado pela derrota de agora. E, mano do céu, é que jogo foi esse? Emoção até o fim. Bom, tá aí o sorteio das oitavas de final. Não pegamos nem Bayern, PSG, nem Chelsea e nem Manchester City. Tá de boa. Manchester United, mano. É. Até que tá bom, velho. Barcelona contra o CSKA e Inter versus PSV, né? Bayer Leverkusen se classificou e o Juventus ficou fora, mano. Boa. Menos um timezinho chato pra gente se enfrentar aí. Ter possibilidade de enfrentar, né? Mas bom, galera, então é isso. Eu espero, sinceramente, que vocês tenham gostado. Não esqueça de seu like favorito, que esse vídeo foi insano, mano. Foi emoção até o fim, mano. Atlético de Madrid realmente nos traz essa vibe aí, mano. De grandes jogos, né? E é isso. O que vocês acharam do vídeo aí? Deixa nos comentários, beleza? Então é isso. Valeu, falou. E até a próxima, galera. Até amanhã com mais vídeos aí no canal. Fui. Até mais.